Feira de Minas, no Globo. Thank you.
Não tem fé. Costuma acompanhar. Pelo sim, pelo não. Anda com pé, eu vou. Anunciamos a chegada desse local de Sua Excelência, o senhor governador do estado. Credo de Almeida Neves, procederá o acendimento da nossa primeiro ao Instituto Histórico. Também assinado como testemunho o deputado federal José Luiz Pacarão, a Fundação Rodrigo Murias Nene Existente, situado à rua direita, número 93, no município de... Excelentíssimo senhor governador, doutor Tancredo de Almeida Neves, cidade. Não poderíamos, nós tiradentinos, lhe somos muito hora Tiradentes, esse melhoramento. Está gravado na placa de bronze, para a posteridade, o registro desse melhoramento com muita honra para nós. Como o Duzu de Andrade recebe através da senhora um gesto amigo e cheio de confiança praticado pelo nosso eminente governador, doutor Tancredo, a doação de mais um monumento de nossa cidade. Todos nós sabemos que ao adquirir este monumento, aumenta mais a responsabilidade da senhora junto a cada um de nós. Isso porque os tiradentinos, imbuídos dos mais nobres sentimentos de amor e preservação de tudo que é nosso, esperamos um retorno satisfatório. Que algo seja feito em benefício de nossa terra, cujos filhos, aparentemente passivos, somos, no entanto, profundamente conscientes de que é muito grande a nossa responsabilidade em darmos continuidade à nossa história. E por isso, ao agradecer a Vossa Excelência, este e outros benefícios que nos dispensou durante o tipo de esperança em suas atividades, tenha sempre o sentido cristão da vida, que envolvida por uma grande paz e serenidade, sempre presença corajosa e transformadora, sempre inspirado no Evangelho e no amor fraterno, fazendo com que todos em Vossa Excelência, e que Santíssima Trindade, signo de fé, que iluminou o nosso inconfidente, será oferecido ao excelentíssimo senhor governador pelo prefeito Nilson Barbosa uma miniatura do relógio com os seguintes dizeres: homenagem ao governador doutor Tancredo Neves pela implantação do sistema subterrâneo Semig e Telemig. Dentes não morreu, ressuscitou no esquecimento, foi refeito no seu longínquo anteontem. Transformou-se em hoje dentro dos trajes antigos e guardará o transfigurador espírito. Quem lê, daqui a séculos e séculos, a história de Deus e na frente da vida. A minha voz é múltipla nesse momento. É todas as vozes profundamente mineiras que se elevam além desse firmamento e ora exclamam num tom de coração: Minas traz estas flores de muito obrigado a Marinha do Carmo de Alexandre. E agora as netas vão entregar o telegrama que recebi do secretário de Cultura do MEC, Márcio Benito Velasco. Renovo-lhe minhas desculpas por não poder ir no dia 10 a Tiradentes. Peço que me honre representando-me no ato e, por favor, explique as razões da ausência ao eminente governador Tancredo Neves
e ao querido amigo José Aparecido. Abraços afetuosos, Marcos Vinícius Vilar. Tenho também o grande prazer de anunciar aqui que acabamos de receber, doado pela Fundação Bradesco, de uma escola que poderá instruir 1.000 alunos e será colocada, e o lugar escolhido é Matuzinhos, e nos prometem a escola como terminada para o dia 3 de março do ano que vem. E o representante da Bradesco, que está aqui presente, professor João Cariello de Moraes Filho, vem aqui em nome da Fundação Bradesco anunciar isso ao nosso governador. Agora gostaria de dizer umas palavras de agradecimento pelo muito que deve ao doutor Tancredo Neves desde o início da nossa fundação em 1970. Senhor governador, não é a primeira vez que Vossa Excelência prestigia esta cidade com a sua presença e que a nossa fundação se beneficia do seu auxílio e sábios conselhos. Aqui viemos em fevereiro de 70 lavrar a escritura de compra da Casa da Cultura Rodrigo Melo Franco de Andrade e acertar os destinos da nossa fundação. Desde então, inúmeras vezes recorri ao seu infalível auxílio para resolver situações, algumas vezes difíceis para a nossa fundação. Sua decisão de nos entregar a cadeia me enche de alegria. E aqui continuarei a dar o melhor dos meus esforços para corresponder à sua confiança. Sinto-me afetivamente ligada a esta cidade desde antes de nascer, pois o nome de Tiradentes foi dado à velha São José del Rei pelo meu avô materno, José Cesário de Faria Alvim, primeiro governador da província de Minas Gerais, depois da República. Faltava nessas paragens, palco da Inconfidência Mineira, o marco final que lembrasse as gerações futuras que aqui, nestas praças, nestas ruas, nessas casas, como essa aqui de fronte, começou a independência do Brasil. Nada mais certo que dar a esta cidade o nome daquele que deu a vida pela pátria. Senhor governador, sinto que posso, em nome dos tiradentinos, pois também sou um deles, agradecer sua presença aqui, nas últimas horas como governador do nosso estado e em caminho, com a ajuda de Deus, para destinos mais altos na nossa história. Muito bem, muito bem. Senhoras e senhores, nesse momento, o excelentíssimo senhor vereador Mauro Barbosa, presidente da Câmara Municipal de Tiradentes, fará entrega do título de cidadão honorário ao governador Tancredo de Almeida Neves. Excelentíssimo senhor Enzo, a honrosa cidadania de Tiradentes, a antiga, gloriosa e imortal Vila de São José. Câmara que moderno, inteligente, educado, trabalhador, corajoso e prudente. Celestino Rodrigues de Neves. Anunciamos mais uma vez e com muito prazer as palavras de Sua Excelência, o senhor governador do estado de Minas. Municipais, senhores parlamentares, dignas autoridades, ilustres visitantes que nos honram com a sua presença, as irmãs e as cidades gêmeas. Budapeste citava ele como cidades irmãs. Cid de Oliveira conseguiu descobrir nos arquivos de Florianópolis, no estado irmão de Santa Catarina, para recuperá-lo para mineiros, que hoje guardamos como relíquia nos nossos arquivos. Aqui nessa praça, como dentro da casa, já não mais confortavam os convidados. Alvarenga Peixoto festejou o casamento de uma de suas filhas. E de Ouro Preto até aqui vem Tomás Antônio Gonzaga para testemunhar o ato. E com uma tarde de festa gloriosa, todos beberam e comeram quanto quiseram. E de Dalforna, que em meio à festa, um dos presentes ovacionou a filha de Alvarenga Peixoto como sendo a princesa do Brasil. E foi daqui que saiu, em razão deste acontecimento, a denúncia que Joaquim Silveira dos Reis, um dos presentes ao acontecimento, dirigiu à Sua Alteza
em Portugal, denunciando a conspiração que estava em marcha. Tiradentes, por tudo, merece o respeito, merece o apreço e a admiração. Mais do que isso, merece a veneração de todos os mineiros. Mas Tiradentes só hoje reencontra a si mesmo, na sua história e no seu destino, porque encontrou uma madrinha de excepcional valor, que tem levado o nome desta terra a todos os recantos do Brasil e, por que não dizê-lo, nos meios cultos do universo, mercê do seu prestígio, da fascinação da sua personalidade e da sua atuação dinâmica. Tiradentes, sob a proteção de Maria do Carmo Melo Franco Nabuco, está fadado a realizar um grande destino, preservada como uma das relíquias da nossa vida colonial, preservada como cenário de acontecimentos históricos inesquecíveis. Tiradentes, hoje cuidada, hoje esmerada no selo da questa que resolveu adotá-la, Tiradentes bem merece de todos os nós a gratidão pelo que os seus filhos aqui deram a Minas e ao Brasil em páginas históricas memoráveis. Meus amigos de Tiradentes, aqui estou antes de deixar o governo de Minas. Não faço por ambição, não faço por sentimentos subalternos. Se tivesse ambição e subalternos interesses, bastar-me-ia ficar no Palácio da Liberdade, que é por si só um lugar da maior projeção histórica na vida do Brasil. Que atender a convocação que me chega dos meus correligionários, dos meus companheiros da oposição democrática no Brasil, de todos os setores da sociedade brasileira. E diante de não ser compreendido como um homem que se houvesse se acomodado e aquele que deveria abandonar as facilidades para enfrentar uma luta dura, áspera e dinâmica, eu preferi correr todos os riscos dessa jornada que todos sabemos que é nós aí encontrada. Que amanhã o resultado dessa nossa jornada não nos for favorável, nós já nos sentimos satisfeitos e felizes em consciência, porque teremos mantido acesa no coração de todos os patriotas a chama viva do amor à democracia. E não terei que explicar nada, porque a derrota explica-se por si mesmo. Mas se eu me negasse à convocação da pátria, eu teria que levar o resto da minha vida a explicar a todos que na hora em que a pátria me convocou, eu me acovardei, eu me acomodei e eu recuei. E esse povo de Tiradentes, que sempre esteve comigo em todas as minhas eleições, esse povo de Tiradentes que nunca me faltou com os seus sufrágios, eu estou certo que, não podendo levar às urnas os seus votos pela violência da prepotência dos dominantes, mas não podendo me levar os seus votos, hão de rezar comigo, com as suas preces, rogando a Deus pela felicidade do nosso país. É uma alegria para mim encontrar-me hoje, nessa noite, aqui nessa terra, cercado pelos tiradentinos e pelos visitantes ilustres que aqui hoje se encontram. Difícil de se destacar dentre eles quais os mais notáveis, os mais ilustres e os mais credores da admiração de todos os brasileiros. Temos aqui a Edgar Renault, que ainda há pouco nos brindava com uma joia da sua inspiração poética, que foi também um resumo de história, que foi também um resumo de beleza. Aqui nós encontramos Roberto Marinho, essa grande figura da comunicação brasileira. Grande entre os maiores, a quem o Brasil tanto deve pelo seu zelo, a sua contribuição e a sua dedicação ao aprimoramento intelectual e cultural do nosso povo. Aqui está conosco José Lindley, que, vindo de São Paulo,
aqui se encontra conosco para dizer que São Paulo está presente e nos traz o seu abraço. E demos também um destaque especial para esse bravo e intemerado comendador da democracia brasileira, que é o senador Paulo Brossard, nome que dispensa adjetivos, porque ele é, por si mesmo, um pedaço vivo desta tormentosa história contemporânea de nossa pátria. E seria um longo citar de nomes se aqui ficasse a desfiar e a mencionar todos aqueles que aqui estão nos distinguindo com a sua presença. Peço desculpas àqueles que eu porventura tenha omitido, porque uma vez que comecei a enunciar nomes, eu devia tê-los todo presente, mas não podendo fazê-lo. E eu espero homenagear a todos, dizendo em nome de Minas, em nome de Tiradentes, a Maria do Carmo Melo Franco Nabuco, o nosso muito obrigado, a nossa eterna gratidão. Senhoras e senhores, com músicos desta cidade, haverá um concerto agora na Igreja Matriz, para o qual convidamos a todos. Repetindo e confirmando, com músicos da cidade, haverá um concerto na Igreja Matriz. Agradecendo a presença de todos, damos por encerrada essa solenidade e desejamos a todos uma boa noite. Thank you.
seus dedinhos. Adorei. E é também o presidente da sociedade, Manuel Dias Oliveira, e que vem mantendo esse trabalho de restauração do monumento que é a obra desse compositor tiradentino do século XVIII. Então, a nossa gratidão por esse fato, e esperamos conseguir continuar com o seu aqui. Muito obrigado. Eu só penso nas caixarias.